Marcos Klein, estou de volta aqui ao canal da Pig Guitars para mais um review. Hoje eu vou mostrar detalhes da controladora da Fractal Audio para a XFX 3, a FC12, que é simplesmente sensacional. Antes de mostrar os detalhes dela para vocês, aproveitando aí, se inscreva aqui no canal, clique no sininho para você sempre ser notificado quando a gente estiver lançando vídeo novo aqui no canal da Pig Guitars no YouTube. Bom, vamos dar uma olhadinha aí na FC12, nos detalhes aí? Vamos lá! A FC12 foi projetada para ser fácil de usar e ao mesmo tempo garantir vasta gama de recursos. Para quem quer simplicidade, a unidade é praticamente plug and play. Ela é feita de um chassi de aço de calibre 16, revestido com tampas de proteção bem robustas que funcionam como pés. Os pedais SSS são extremamente duráveis e silenciosos, sem que os contatos mecânicos falhem. Os LEDs e os displays de LCD são fáceis de ler mesmo sob condições adversas de iluminação, da escuridão à luz do sol, criando uma pedaleira extremamente informativa e fácil de usar. Maravilhosa FC12. Use o Master Layout Menu para selecionar layouts. Como vocês podem ver na imagem aí, para acessar o Master Layout Menu, estou com o pé direito pisando no switch de baixo e depois acionando o de cima ao mesmo tempo. O Master Layout Menu são páginas com pedais dispostas de maneira familiar e intuitiva. Em cada layout, os LEDs mudam de cor para mostrar as funções e status do switch, ligado ou desligado. Enquanto os mini LCDs inteligentes eliminam a necessidade de etiquetas, com uma leitura automática para cada switch. Outra melhoria considerável é o novo sistema FazLink 2. Um cabo XLR padrão fornece comunicação bidirecional entre a FC e a XFX 3. Mais rápido que o MIDI, mais robusto que o Ethernet, o comprovado formato FazLink é digno das condições mais afiadoras. Uma porta FazLink através de todos os FC permite conectar em cadeia até um total de 4 unidades de FC, ou FC6 ou FC12, para plataformas maiores. O FazLink 2 alimenta seu primeiro FC, enquanto um adaptador, uma fonte, é usada para as unidades restantes. Cada controlador FC possui 4 conectores para conectar pedais de expressão, como o Fractal EV1, que eu tenho 2 aqui na minha pedaleira. E outros 2 conectores para conectar até 4 switches externos. Esses pedais e switches podem ser usados na XFX 3 para uma variedade de opções e controle global e de modificações diversas que você pode fazer. Bom galera, vamos acessar agora as configurações da FC12 via software. A Fractal tem esse software, o XEdit 3, que vocês baixam no site da Fractal e vocês podem acessar todas as configurações da FC12 muito facilmente. Aqui nós estamos na página Controllers, que aqui são os blocos onde você vê toda a configuração de efeitos e amplificadores e gabinetes. A gente vai vir para cá, FC Controllers. Bom, por aqui vocês acessam todas as configurações da FC12, vou dar alguns exemplos por aqui. Tá? O principal aqui é a gente começar vendo o layout. Aqui é o menu de layouts. Nós temos aqui o primeiro layout, que são os presets. Vocês também estão vendo imagens da pedaleira para vocês verem que aqui vocês acessam os presets. Tá? Ó, o banco aqui para cima, o banco para baixo. E vocês vão ver, eu vou explicar daqui a pouco, que vocês podem configurar todos esses botões, cores e também funções. Né? Por exemplo, aqui no banco de presets, nós temos aqui 2 características principais em configurações da FC12. No tap aqui, o que, que vai ser? Vai ser para você subir banco. Então você pisou ali no banco 1 para cima, ele vai para o banco seguinte de sons. Né? E todas as FC12, tanto a FC6, quando você segura o pé
por segundo, um segundo, no Switch, ela tem uma dupla função. Então, por isso que vocês estão vendo aqui o tap e o hold. Então, quando você segura o pé, ela vai, pode ter outra função. No caso aqui, eu fui na categoria Utility, tá? O que, que tem na categoria Utility? Tap Tempo, o afinador, né? Volume de ampli, né? Review Hold, são essas as funções. Então, quando eu seguro, como vocês vão ver aí, eu vou segurar o banco 1, ele vai me dar um Tap Tempo aqui. Eu escolhi um Tap Tempo, mas eu poderia escolher outra coisa. Poderia escolher Amp Level Save. Aí você escolhe qual o amplificador, quanto você quer que aumente o volume dele. Isso para solos, né? Momentos com ganho maior, é muito bacana. Eu vou voltar na minha configuração, que é o Tap Tempo, né? E assim como vocês podem mudar a cor. Então, um preset pode ser, cada um pode ser de uma cor. Não, vocês vão mudando, vocês vão escolher aqui na paleta de cores. Bom, esse é um menu muito legal e eu vou falar um pouquinho mais, vai ser só uma sessãozinha para falar dos efeitos, que é muito legal. Bom, vou falar um pouquinho do layout aqui do Effects, que é um dos que eu mais uso, que é um dos que eu mais me adaptei assim com a Fractal. Bom, aqui vocês acessam todos os efeitos e vocês vão ter que criar, né, o layout que vocês acham bacana, assim, a melhor forma que vai servir para vocês trabalharem. Por exemplo, eu aqui coloquei no tap o meu compressor, que está aqui, ó. Meu compressor está aqui, né, aqui na página controller você acessa tudo. Então, o compressor está aqui, escolhi a cor, né, um branco aqui praticamente, né. Então, vocês vêm aqui, ó, Effects. Aí, Channel Select, tem que selecionar essa opção. Aí eu botei Compressor 1. O que acontece quando eu dou o Hold, quando eu seguro, como vocês estão vendo aí na imagem, quando eu seguro o pé, ele vai para o meu compressor na configuração B. Vamos lá por Controllers de novo. Vocês estão vendo aqui que eu estou usando um análogo compressor no A e no B um Optical Compressor. Então, quando eu seguro ali o pé, ele vai para esse outro. Para voltar, como é que é? Para voltar é só você pisar de novo rapidinho que ele volta para o compressor 1. Eu fiz a mesma coisa com todos os outros pedais que eu usei. Importante dizer que nessa barra de efeitos aqui, nessa página de efeitos, você só vai aparecer, só vai funcionar com os efeitos que você colocou aqui no bloco todo da Fractal, tá? Da XFX 3. Então eu tenho dois drivers, eu tenho um driver mais leve, ó, tô usando um T808, é tipo aquele Bunnies, né? E tô usando aqui um Hat. Só que no B eu uso outro, eu uso um Rockus. E aqui onde tá o T808, eu no B uso um Shimmer Drive. Então, assim, vocês têm a possibilidade de fazer o que vocês quiserem com essas funções, não há limites. Aqui no caso eu estou sempre indo na mesma ideia. Todos os meus pedais, todos os efeitos, ele tem um canal A e um canal B da mesma espécie. São parentes, aqui é drive e drive. E escolhi a cor, né? Para ficar o vermelho aí, bem overdrive, né? Sei lá, me remete a cor vermelha ao drive, né? Então vocês estão vendo assim que as possibilidades são inúmeras. É sensacional. Então aqui vocês podem configurar tudo. E aqui no canto eu configurei a parte de utility, né? Aqui embaixo, quando eu der o tap vai estar, vocês estão vendo o tap tempo, né? Que ele vai estar piscando, está piscando aí, né? E aí você escolhe o tempo aqui pisando. E no hold eu quero o afinador. Assim como eu tenho o afinador aqui em cima, ó. Tudo uma questão de gosto, né, galera? Então vocês podem escolher de acordo com o gosto de vocês. E aqui sempre aparece, ó, delay 1A, delay 1B, é o que tem em cada um. Eu poderia escolher aqui, por exemplo, onde tem o drive 2B, eu poderia escolher qualquer outro efeito. Isso aí não existe limite para isso, é muito bacana essa função. Eu gosto muito de usar a página Efeitos. We'll be right back.
E o melhor de tudo é que o firmware e as configurações do UFC estão embutidos na XFX 3. Portanto, você não precisa atualizar ou fazer backup do seu controlador UFC separadamente. Como em todos os produtos da Fractal Audio, isso significa que a FC12 desfrutará das atualizações e inovações nos próximos anos. Isso aí, galera! Espero que vocês tenham gostado do review aí. Pude mostrar os detalhes e algumas funções sensacionais dessa controladora que é maravilhosa. Realmente, eu nunca usei nada igual, estou muito feliz. Ela me acompanha em todos os lugares, shows do Traje, show do Pad, show do MK Jam. É um aparelho fundamental para mim, não consigo viver sem. Então vocês viram que é realmente um produto de altíssima qualidade. Você pode configurar ele do jeito que você quiser, da forma que você achar melhor trabalhar. Tudo é configurável, tudo é, você pode mudar cor, pode mudar cenas, pode mudar tudo. Então é realmente um aparelho sensacional. E aproveitando para você ver aí, adquirir a sua FC12, acesse o site aqui da Pig Guitars, conheça os nossos produtos Fractal Audio, né? Pig Guitars é a representante oficial aqui no Brasil da Fractal Audio. Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham curtido. Semana que vem eu estou de volta e aqui aproveito para desejar uma bela semana para todos vocês. Eu muito obrigado por assistir o vídeo e também por assinarem o canal e clicar no sininho. Valeu aí, galera.